ouvi dizer que talvez nos mandem na frente como batedores. Sua vida acabou! Por aqui agora. Embora ou se arrependerá.
aqui. Obrigada por me salvar, Mícius. Mas há mais o que ser feito. Por favor, você tem que me ajudar. O que aconteceu? Um acampamento de atenienses nos perturba. E você quer que eu mate todos os atenienses? Todos os soldados devem morrer. Entendido? Pode contar comigo. Sabia que nossos destinos se cruzariam. Volto depois que tudo estiver feito.
Vamos, vamos. Hora de coletar. Anda! Você voltou. Eles já estão mortos? Eu lidei com eles. Com todos eles. Os deuses desejaram mesmo nosso encontro. Aqui, tome isso. Sempre termino o que começo. Você precisa de ajuda hoje? Ah, Mistius. Os dias que me restam serão curtos e escuros. Meu mestre me mandou trabalhar nas minas. Que tarefa cruel. Eu não vou durar muito lá embaixo. Não sou forte como meu mestre pensa. Eu poderia ir embora se algo acontecesse com ele. Ou talvez eu possa comprar minha liberdade com dracmas. Então você quer que eu te dê algumas dracmas? Sim. Qualquer dracma que me der ajuda. Tome, pegue isto. Alginon Tokinin! Yeah!
Ela. Por aqui. Preciso cuidar. Look!
acabar com uma mesa. A morte está por cima, Mistios. Ninguém me vê. Vamos por aqui. Ateniense em solo espartano. Está precisando de ajuda para sua espionagem? Estou encarregado de ficar de olho na movimentação dos navios. Ouvi muitas histórias dos marinheiros. Estou sem tempo para histórias de marujos. O que quer? Quero ouvir a do mercenário que afundou os navios deles? Ou aquela sobre o comandante espartano decidindo para onde mandar os navios? E precisa de mim para matar o comandante espartano? Sim, deve matá-lo. Parece que pode parar de se preocupar. Já tomei conta disso. Muito bem, colega. Você fez a sua parte. Disso não há dúvida. Por favor, aceite esse agradecimento. Fico feliz em ajudar. Já está sabendo das últimas? Vamos enviar para proteger uma carga de pontas de lança. Não, isso me parece desnecessário. Nossas lanças já são mais que ótimas. Certo. Prefiro carregar uma espada boa e firme para lutar em todo caso. Ao menos se for dessas brigas com todo mundo amontoado.
Anfípode. Um dia, ela será um grande medo. Preciso cuidar onde piso por aqui. Thank you.
Não posso deixar queimar! Merda!